exatamente 150 anos, em 9 de outubro de 1871, a cidade de Santos fazia jus à tradição de cidade de vanguarda e inaugurava a primeira linha de bondes de tração animal. Os bondes elétricos vieram depois, em 1909. O Museu Vivo dos Bondes preservou essa história e a CT Santos faz parte dela. Vem comigo que eu te explico. A linha turística de bondes oferece uma verdadeira viagem no tempo por diversos pontos de interesse histórico e cultural da cidade. Além de estar à frente das pesquisas da restauração e operação dos bondes, a CT Santos também realiza a manutenção de todos eles. A CT ela tem uma equipe própria, composta de mecânicos e eletricistas, e diariamente são feitas as manutenções antes de cada partida de veículo. São verificados diversos itens, como parte mecânica, parte de freios, lubrificação, a parte elétrica também, são regulados os diversos componentes elétricos do veículo, de forma que o bonde sempre esteja o mais confiável possível. Os bondes são veículos originais procedentes da Escócia, Portugal e Itália, que garantem a Santos o primeiro museu vivo internacional de bondes da América Latina. Atualmente são 13 bondes no acervo, sendo 6 disponíveis para circulação, e a linha opera diariamente com 2 bondes. Bonde Votorantim, fabricado na década de 1920 nos Estados Unidos, operou no antigo distrito de Votorantim, voltado para o transporte de operários. Atualmente está aguardando recursos para sua restauração. Bonde Porto 137. Operava na cidade do Porto e foi fabricado na década de 1920 nos Estados Unidos. Será o futuro posto de informações turísticas da Praça das Bandeiras. Bonde Gilda, fabricado em 1938, percorreu as principais avenidas de Nova York até o ano de 1946. Chegou aos trilhos de São Paulo no final dos anos 40, onde caiu no gosto dos paulistanos e ganhou o apelido de Gilda, uma alusão à atriz Rita Hayworth, diva do cinema americano que encantou plateias no Brasil e no mundo com o filme Gilda. Bonde do Porto 193. Fabricado nos anos 20 nos Estados Unidos, possui 23 lugares e se encontra em fase final de restauração. Bonde Café. O elétrico de 1958, doado pela Prefeitura de Turim, Itália, é uma autêntica cafeteria sobre trilhos. O único bonde Fiat a operar na América Latina. Bonde Português 224. Construído no final dos anos 1920 para Portugal, tinha um sistema de janelas semi-convertible, que melhorava a circulação de ar, evitando doenças pulmonares da época. Reboque 38, com capacidade para 42 passageiros, entrou em operação na linha em 2016. Bonde 46 Praia, fabricado pela SMTC nos anos 50, era um antigo posto de informação turístico da cidade. Bonde Arte, com decoração interna inspirada na arte concreta, que remete aos anos 1930 e 1950, tem 36 lugares para eventos e ocasiões especiais. Bonde Japão Café, construído em 1953 e doado pela cidade de Nagasaki, Japão, onde circulou durante 60 anos, atualmente circula como Bonde Café. Bonde Fechado 40 ou Bonde Camarão, de mecânica original escocesa de 1911, foi projetado nas oficinas da SMTC, originalmente santista. Bonde Aberto 32. Construído em 1911, o Bonde 32 é o mais antigo elétrico em circulação no país. De procedência escocesa, o veículo tem capacidade para 45 passageiros e inaugurou a linha turística em 2000. Uma das principais características dele é a presença de estribos duplos laterais, que facilitavam o acesso das mulheres ao transporte público da época. E por final, o reboque pequeno 01, uma réplica do antigo bonde de tração animal de 1871, que foi adaptado para funcionar como reboque. Atualmente está passando por uma restauração completa e será o próximo bonde que a CT Santos entregará para a frota. A CT é responsável pela pesquisa de restauração. Qual é o objetivo principal dessa pesquisa? É fazer com que as pessoas, quando embarcarem num bonde, tenham uma experiência completa, plena. Ela pode fechar os olhos e vai imaginar que está naquela cidade, daquele país de origem de cada bonde.
possibilitar que as pessoas tenham essa vivência, essa sensação única. O nosso museu é um museu único na América Latina, então a gente quer proporcionar também que essa experiência seja única também para os nossos visitantes. Se você ainda não fez essa viagem no tempo, te convido a participar dessa experiência incrível. A linha de bondes funciona de terça a domingo, das 11 às 17 horas. O local de embarque é a Estação do Valongo. Bom passeio!